os passadiços Lagoas do Vês têm cerca de 2 km de extensão e são a mais recente atração nas margens do Rio Vês. Permitem o acesso a várias lagoas e fazem parte da ecovia, que tem cerca de 35 km em Arcos de Valdevez. São 35 km, desde o limite do concelho até Sistelo, até chegarmos à Sétima Maravilha. Mas hoje este é, sem dúvida alguma, um melhoramento, um grande melhoramento. São os passadiços das Lagoas do Vês, como podem ver este espetáculo tão bonito que aqui está, mas depois é uma sequência de lagoas muito bonitas e que nos permitem também conhecer um troço do Rio Vês, provavelmente um dos menos conhecidos que existia, mas também um dos mais belos deste nosso rio fantástico. São cerca de 2 km de passadiço, 2 km de passadiço numa zona muito aprazível, com belíssimas paisagens, com uma sombra espetacular, com uma relação entre aquilo que era muitas vezes o homem e o trabalho do homem com os campos e as passagens, as poldras, ou seja, as passagens de um lado para o outro. E, portanto, temos aqui um investimento que a Câmara fez, terá muita repercussão. Uma zona onde existem várias lagoas e que tem um grande potencial a nível turístico. Isto é uma obra que nós já ansiávamos há vários anos, desde quando iniciou a Ecovia, só que neste local era difícil de fazer o passadiço junto ao rio, não é? Porque o local é difícil de acesso e então teve que se aguardar que se fizesse uma alternativa, que se fizeram os passadiços e madeira a fazer o percurso das lagoas. De facto, era o pequeno troço que estava por fazer e que as pessoas se queixavam porque tinham que subir à parte de cima, tinham que subir ao Alcatrão e desvirtuava completamente o conceito da ecovia e daquilo que se pretendia para esta zona. De facto, esta obra era bastante ansiada porque tenho a certeza que vai dinamizar mais aqui o nosso turismo e o nosso comércio. A promoção e valorização dos recursos naturais é uma das grandes apostas de Arcos de Valdevez. Portanto, temos aqui grandes referências. É o património natural, mas o património cultural e o património construído que se juntam para as pessoas poderem desfrutar. Pelas margens do Rio Vês, encontramos vários trilhos, monumentos, uma grande diversidade de atividades e um cenário encantador que a natureza oferece.